Neste domingo, do dia 30 de agosto, este jornal A Tribuna, que é de grande circulação no estado, veiculou uma matéria que eu achei muito interessante, que é sobre a criação de código de felicidade em família. E eu tive a honra de ser convidado pela jornalista que fez a matéria, né? Que é a Karine Martins, e ela pôde fazer uma matéria bastante interessante, mostrando os momentos de fortalecer os laços em família e famílias que criaram mecanismos de estabelecimento de código para a felicidade. Lógico que essa matéria, ela tem primeiro que a gente entender o que é felicidade. Se a gente for no dicionário, felicidade é o estado de uma consciência plenamente satisfeita. Satisfação, contentamento, bem-estar. Mas é interessante, geralmente a gente associa a felicidade sempre com o bem-estar. Aí eu pergunto, é possível um paciente que está com tratamento oncológico, correndo risco de vida, se intitular feliz porque está prestes a ter uma doença que pode levar à morte? A felicidade só diz respeito quando a gente está bem? O conceito de felicidade diz que sim. Porém, aquele que está plenamente feliz, ele supera as adversidades, mesmo que essas situações, às vezes de risco de morte, numa situação de pandemia como a gente está vivendo, aí a gente mede de fato o nosso nível de felicidade, de estabilidade sobre o nosso sentimento de felicidade. Se coisas externas, se situações adversas abalam a nossa felicidade, então é sinal de que nós não estamos nessa consciência plena de satisfação e felicidade. Existe uma pesquisa feita pela Universidade de Wisconsin, nos Estados Unidos, Wisconsin, uma universidade americana, que pesquisou sobre o homem, a pessoa mais feliz do mundo. E identificaram no monge budista Matheus Ricard, que ele, uma das características que na qual ele atingiu uma funcionalidade cerebral de que mede um alto grau de felicidade, é pela prática de fazer o bem, o altruísmo, isto é, a capacidade de se doar, de se dar para o outro. Pensando um pouco então nesse código de felicidade em família, nesta matéria, né, que saiu na tribuna, que inclusive eu estou na matéria, eu cito lá que a sociedade de consumo, ela produziu nas famílias um tipo de felicidade a partir do consumo. E que enquanto a gente estava tendo a possibilidade de ir e de vir para todos os lugares, buscando essa felicidade no consumo, a gente não estava conseguindo conviver em família. Com a pandemia e com o advento aí desta coronavírus, né, que fez com que a gente ficasse mais tempo em casa e junto em coletivo, nós fomos percebendo que muitas famílias estavam desestruturadas nessa capacidade de se interagir e de criar vínculo. E aí, às vezes a família, ela não consegue se interagir, mas se sente feliz porque ela está consumindo muito, viagens, compras, mercadorias, comida boa. Porém, não é a realidade de 85% da população mundial e da população brasileira. As famílias brasileiras sofrem muitas necessidades econômicas, financeiras, de moradia. Então, como a gente pode criar código de felicidade ou situações que provocam a felicidade em família? Aí aqui ó, eu cito que os adultos desta família precisam provocar o encontro das interações afetivas, porque família é um espaço coletivo. E se esse espaço coletivo, que é a família, não tiver momentos de encontro, de coletividade, não é possível pontuar a felicidade em família. Então a indicação que eu dou é de fazer as coisas juntos. Como com a questão do consumo, tem o emergente dos digitais, a tecnologia, os computadores, os celulares, isso tem afastado muito. Às vezes a gente passa o dia todo dentro de uma casa com várias pessoas da família e cada uma no seu celular, no seu tablet, no seu telefone, fazendo a comunicação nas suas redes. E o coletivo fica perdido, dá uma sensação de morbidade, de insatisfação de estar naquele núcleo familiar.
Então eu indico nessa matéria que crie-se momentos durante o dia de desconectar de todas as mídias, de todas as redes sociais, desligar os celulares e provocar encontros, de fazer as coisas juntos, cozinhar junto, limpar a casa junto, fazer olimpíadas assim de jogos, de tabuleiro, damas, dominó, xadrez. Eu, no meu canal aqui do Instagram, eu tenho trazido alguns jogos bem fáceis de serem feitos para trazer as crianças, os adolescentes e os adultos para esse momento de convivência, de confraternização. E para a gente poder focar essa temática, eu vejo que uma forma de criar código de felicidade para a família, para que a família possa se interagir nessa relação afetiva, é servir. É juntos também poder participar de campanhas de solidariedade, de se associar a alguma entidade social, a grupos, a equipamentos que estão fazendo ações solidárias na arrecadação de alimentos, na arrecadação de mantimentos, na arrecadação de roupas e também de prestar serviço na comunidade, juntos, em família. Pegar todo mundo e fazer ações desse tipo. Muitas vezes isso é suprido dentro de uma dimensão religiosa, de uma prática comunitária religiosa, mas que fica muito na ordem da oração, da reza. É importante também esses momentos de interatividade para oferecer serviço a pessoas e a famílias que estão em situações mais desfavoráveis e não tão equivalentes àquela que a gente está vivendo. Então, olha só, gente, esse código de felicidade, sabendo que a felicidade é consciência de bem-estar, que pode estar relacionado mesmo em situações adversas, mas que a melhor forma de criar esse código de felicidade em família, conforme essa matéria da Tribuna, né, do jornal A Tribuna, trouxe no domingo do dia 30 de agosto, é exatamente o encontro de vínculos afetivos, fortalecer os vínculos afetivos. Mesmo que cada um na sua casa esteja na sua, os adultos, os pais, provocar essa interatividade. Vamos dizer, se for preciso arrombar a porta do quarto de um filho para que ele se interaja com a família, que assim seja. É melhor fazer isso do que deixar aquela morbidez e aquela morte em família e a plena insatisfação que essa falta de vínculo causa dentro do seio familiar. Então, nesse tema que eu estou trabalhando com você hoje, Código de Felicidade em Família, que é um tema da Tribuna de hoje, do dia 30 de agosto, né? Lógico que você vai estar vendo esse vídeo em outros dias, mas você pode ter acesso ao Jornal da Tribuna do Estado do Espírito Santo, do dia 30 de agosto de 2020, que lá você vai ver essa matéria. Espero que a gente possa, com essa conversa, despertar em você essa necessidade de provocar encontros em família, encontros afetivos, com criatividade, lazer, fazer as coisas juntos, fazer a energia se cruzar um com o outro, coletivizar. Família é isso, é comunidade, é espaço coletivo. Um abraço, boa semana e boa vida em família. Até lá.